Olá, você está no canal Bang TV e hoje estamos aqui para jogar um jogo de zumbi. A boa notícia é que dá pra gente entrar nesse jogo hoje, todo mundo junto. Quer dizer, eu vou entrar e vou sofrer, vou passar medo, mas você pode assistir tudo isso, então vamos lá. Mas antes, já vai deixando o like aí embaixo e se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Estamos em rumo a 2 milhões de inscritos. Então é isso, vamos dar play aqui. Eu tô muito afim de caçar uns zumbis hoje. Ah, o que que tá acontecendo? Pera, eu tenho uma arma? Eu tenho. Ah, eu tenho uma arma. Olha o tanto de zumbi, já tem um monte de zumbi. Cadê a escola? Não era uma escola? Ah, eu acho que tem como comprar arma melhor, mas por enquanto dá pra se virar com essa aqui. Tá, são muitos zumbis. Isso daqui é um pouco preocupante. Olha aqui, um zumbi aqui. Ali, ó. Olha o tanto de zumbi, cara. E tá ficando de noite, já anoiteceu. Ai, tem muitos zumbis. Será que a gente consegue acabar com todos eles? Voltem aqui. Eles estão correndo atrás daquela menina. Ih, pegaram. Ah, não, cara, pegaram ela. Vamos lá, tá quase. Vamos conseguir eliminar. O segredo é na cabeça. Aí, só tem mais dois e acabou. É isso? Mais dois? Mais essa aqui. Oh, da onde saiu aqueles ali? Não, pera. Não, eles são do bem. Acabou. Eu acho que acabou. Acabou? Acabou. Vencemos o apocalipse zumbi. Ou não? Nossa, tem mais zumbis pra lá. Como será que desce ali? Ai, ai, dá pra descer. Vem aqui. Não, não vem não. Tchau. Eu vou descer. Ah, dá pra andar pela escola. Eu vou descer lá. Ah, nossa, tem muitos zumbis aqui. Sai, saia, saia. Eu vou driblar, eu vou driblar. Sai. Ué, cadê? Cadê? Cadê eles? Sumiram? Correram? É bom correr. Ué, ah, vamos pro próximo dia. Tá, a gente vai pro próximo dia. Eu tô feliz de ter sobrevivido ao primeiro. Ah, e eu ganhei uma segunda arma. Agora sim. Ok, dia 66. Vai começar. Eu tô preparado, eu tenho uma arma. Eu só não sei... Ali! Zumbis. Zumbis? São zumbis? São zumbis. Venha! Venha, zumbi! Venha! Opa, opa, peraí. Obrigado, Mutilo. Você é um amigo. Vamos, vamos, vamos. Ai, ai. Só tem esses três? Eu quero mais. Eu quero enfrentar uma multidão. Aqui eu não viro zumbi mesmo, então tá tudo certo. Ai, ai. Calma, calma aí, cara. Ele mordeu minha bunda. Ai. Peraí, peraí. Ah, aqui é perfeito. É só ir pra trás e atirar. A não ser que venha alguém aqui de trás, mas não. Acho que não vai acontecer. Vamos acabar com eles. Será que se eu morrer eu viro zumbi ou eu só morro? Calma, muita... Não, não, não. Bugou, bugou. Ai, eu quase morri. Quase morri. Calma, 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 calma. Ai, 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 ai. Meu Deus, eu perdi muita vida. Eu perdi muita vida. Eu tô com 32 de vida, cara. Ai, ai. Ainda bem que recupera. Ainda bem que recupera. Tá 31. Pera, 37. Nossa, tem muitos zumbis. Eu tô ficando com medo, cara. Cadê todo mundo? Eita, que gás é esse? Que gás é esse? Ai, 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 ai. Calma. Eu tô me sentindo muito sozinho. Cadê todo mundo? Ai, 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 ai. Eu vou correr. Eu vou correr. Sai da frente. Sai da frente. Eu vou entrar aqui na sala de aula. Ai, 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 ai. Nossa, ela me seguiu. Ela me seguiu. Eu achei que a porta era trancada. Não, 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 não. Ai, calma, calma, calma. Saia. Nossa, não dá pra pular por cima deles. Saia. Ai, ai, ai. Olha como eles vêm. Olha como eles andam. É muito estranho. Ai, calma, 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 calma. Não me morde, cara. Eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr. Eles correm mais rápido do que eu. Pera aí, cara. Eles correm muito rápido. Ai, morri. Já era. É meu fim, é meu fim. Eu vou perder, eu vou perder. Ai, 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 ai. Corre, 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 corre. Eu tô quase perdendo. Ai, eu vou morrer. Eu vou virar zumbi. Eu vou virar zumbi. Vai ser o dog zumbi. Ai, eu vou descer. Eu vou descer. Pra onde eu vou? Ai, meu Deus. Eu tô sozinho. Eu não tô vendo ninguém vivo. Ai, aqui. Aqui, um lobo. O lobo tá vivo. Isso. Humanos vivos. Que delícia, cara. Agora eu tô num campo aberto. Agora dá pra correr. Pera aí, eu tenho que ajudar o cara. Ele tá servindo de isca. Pera aí, lobo. Eu vou te ajudar, lobo. Eu não vou te deixar na mão. Pera aí, deixem meu lobo em paz. Ai, toma, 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 toma. Toma, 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 isso, lobo. Dog, pera, não é um lobo. Que bicho é aquele? É um lobo. Dog e lobo reunidos pra exterminar zumbis. Na cabeça, lobão, na cabeça, isso. Tá quase, falta pouco. Ai, eu tô errando todos os tiros, cara. Aí, exterminamos. Ai, a gente acabou com eles. Isso aí, cara, é isso aí. Trabalho em equipe, é isso aí. Vamos acabar com eles ali agora. Ah, tão seguindo nosso amigo. A gente não vai.
vai deixar. A gente não vai deixar isso barato. Volta aqui que eu e o Lobo estamos aqui na área. E a gente não vai deixar nada acontecer com nossos amigos. Ai, ai, calma. Calma que tem um aqui atrás de mim. Pera aí, calma. Não precisa vir atrás de mim, zumbis. Eu nem sou tão saboroso assim. E tecnicamente eu nem sou um humano. Ah, a gente tá acabando com todos eles. Eu já matei 22 zumbis. É o que tá escrito ali. É o que tá escrito ali. É isso aí, cara. Ih, tá anoitecendo. Tá anoitecendo. Ai, tá de noite, cara. Tá de noite. Mas os zumbis estão acabando. Os zumbis estão acabando. A gente tá vencendo. A gente tá vencendo. Oh! Nossa, vocês viram? Ele agarrou ela. Ela ficou com quase... Nossa, quase morreu. Mas não morreu. Vamos lá. Vamos ajudar os indefesos. Tem gente correndo ali, cara. Eu vou até lá ajudar. E tudo isso no primeiro dia. Ainda é a primeira noite, cara. Olha. Não, não, não. Não, não. Não pode. Sai, sai. Você não vai... Ele tem uma sniper. Meu Deus, a arma dele é muito boa e ele tem asas. Ele não precisa de ajuda, cara. Quem precisa de ajuda sou eu. Será que eu vou ganhar outra arma quando terminar essa noite? É tipo, cada noite que você sobrevive, você ganha uma arma nova? Eu gostei da pistola, mas agora eu quero uma sniper. Ok, tá prestes a acabar o dia. E eu acho que não é uma boa ideia ficar aqui. Eu vou lá pra dentro da escola. Ai, eu ganhei uma arma. É uma... Ah, é uma escopeta. É isso aí, Lobão. Olha a arma que eu tenho agora. Opa, zumbi. Venha, venha, zumbi. Nossa, calma, calma aí, zumbi. Não vem, não. Ai, eu achei que era mais forte essa arma. Ela demora pra recarregar e não dá tanto dano. Tem que dar quantos tiros? Tem que dar 3 tiros pra matar. Ela não é tão boa. Eu acho que a pistola ainda é melhor. Ou não? Não, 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 não. Ai, ai, calma, calma. Lobo. Ah, o lobo é meu herói, cara. Ele sempre me ajuda nas horas que eu mais preciso. Olha ele vindo. Olha ele vindo, determinado a me ajudar, cara. Eu sou fã desse lobo. Ai, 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 ai. Vamos lá. Venha. Você não pode com nós dois, zumbi. Nenhum de vocês podem. Ai, calma, calma. Calma, calma aí, garotinha. Ai, toma. Ai, não, o lobo. Eu preciso ajudar o lobo. Pera aí, lobo. Eu vou te salvar. Toma. Ninguém encosta no lobo enquanto eu estiver aqui. Sai, sai. Ai, eu voltei pra escola. Eu voltei pra escola. Eu vou ficar encurralado, cara. Eu não quero... Deixem o lobo em paz. Ah, isso. Conseguimos. Aí, tem mais um aqui. Calma, tem alguém precisando da minha ajuda aqui? Não tem. Ai, eu acho que quem precisa de ajuda realmente sou eu. Pera aí. Ai, consegui. Vamos lá. Vamos limpar essa escola, lobo. Eita, um gigante. Tem um zumbi gigante. Que é isso? Eu não sabia que tinha uns zumbis gigantes aqui, cara. Isso é apelação. Ai, pera aí. Ele corre muito rápido. Sai. Nossa, ele tem um cone ao invés da perna. Ai, e ainda corre mais rápido que eu. Que é isso? Vamos lá, acabar com esse grandão. Será que ele é páreo pra eu e o... Ai, calma, lobo. Fica atrás de mim, fica atrás de mim, lobo. Fica atrás de mim. Ai, ai, calma, lobo, calma. Eu vou te ajudar. Ai, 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 ai. Isso, eu tô distraindo eles, lobo. Vai dar tudo certo. Oh, pera aí, volta aqui. Volta aqui, volta aqui. Volta. Ai, esse gigante dá muito trabalho, cara. Ai, não, o lobo vai morrer. O lobo vai morrer. Não, deixem o lobo. Venham atrás de mim. Aqui, eu aqui. Aí, isso. Trabalho em equipe, cara. Venha, venha, grandão. Venha. Ai, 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 eu me distanciei do lobo. Lobo, ajuda eu, calma. Ai, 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 ai. Ai, ai, não, não, não. Ai, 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 ai. Ai, nossa, eu vou morrer, eu vou morrer. Eu vou morrer, calma. Vem, grandão, ai, não, não, eu fiquei preso. Ah, eu morri, não, eu não, não é possível, eu perdi minha arma, eu morri, eu preciso descer lá pra ajudar o lobo, eu preciso descer e ajudar o lobo, ele tá sozinho lá, não, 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 por favor, não mexam com o lobo, ai, não, eu tô me sentindo mal agora, cara, o lobo também vai morrer, a gente não foi páreo pro grandão, ah, o lobo tá vivo, o lobo tá vivo, a gente conseguiu, matamos o grandão e o lobo tá vivo, eu morri, perdi minhas armas, mas não importa, o lobo tá vivo e a gente derrotou o grandão. Agora vamos terminar de limpar essa escola. Essa arma é muito ruim, cara. Nossa, tem muitos deles. Muitos deles e poucos da gente. Ai, venha, venha. Deixe o lobo em paz. Ai, o lobo tá com 14 de vida. Ele vai morrer, ele vai morrer. Não, não, eu preciso ajudar. Eu preciso ajudar. Pera aí, deixa o lobo em paz. Isso, pega eu. Isso, isso. Calma, venha, venha. Ah, acabei com você. Isso, vamos terminar de limpar essa escola, lobo. Olha a musiquinha. Ai, pera aí, eu vou descer lá, eu vou descer lá. Nossa, tem muitos zumbis, cara. Vamos lá, vamos, acaba, vai, vai, acaba com os três.
acabar com os três. É isso aí. Nossa, tem alguém precisando da minha ajuda ali atrás. Eu vou lá ajudar. Espera aí, lobo. Eu vou lá ajudar. Deixe ele em paz, cara. Deixe... Sai, sai, sai. Isso, continue correndo atrás dele. E eu aqui atrás atirando. Nossa, tem alguém ali embaixo. Ai, pera aí. Por trás não, cara. Calma aí. Ai, de novo. Ai, ai. Calma, é melhor eu não andar assim. Ai, ai, ai. Eu tô encurralado. Ai, eu consegui me esconder deles. Calma aí. Não, não, não. Deixa eu ajudar o amigo aqui. Vamos lá, lobo. Vamos salvar ele. Ai, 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 ai. É isso aí. Exterminamos todos. Acabamos com eles. Eles não são páreo pra gente, cara. Eles não são. E eu ganhei a minha pistolinha de volta. Agora sim. Calma, já começou de novo. Pera aí. O que que tem aqui? Ah, aqui são os banheiros. Dá pra se esconder aqui. Cadê? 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 Será que dá pra eu pular daqui? Nossa, tem um monte de zumbis ali fora. Se eu tivesse uma sniper, eu ajudava dali. Mas eu não tenho. Ai, ai, pera aí, pera aí. Calma. Ai, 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 pera aí. Calma. Ai, o lobo tá lá dentro, cara. Eu devia ter chamado ele. Era ele quem me ajudava nessas horas. Ai, tem um monte de zumbi ali. Eu vou lá ajudar. Sai da frente, sai da frente. Espera, eu tô chegando. Ai, o reforço tá chegando. Toma, toma, toma. Ai, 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 ai. Essas alunas são todas iguais. Que é isso? Eu já matei o mesmo zumbi umas 35 vezes. Ai, nossa, aquilo foi um tiro de sniper? Ai, ai, calma. Isso, corram todos atrás de mim. Eu vou acabar com vocês. Ai, calma, calma. Não, não corra não, não corra não. Ai, ai, ai. Ai, consegui. Consegui. Só tem mais dois. Só tem mais dois. Só tem mais dois. Ai, mais um. Mais um. Ah, agora sim. Agora sim. Voltem aqui. Não vai atrás deles. Venham atrás de mim. Venham atrás de mim. E venham atrás de mim. E venham atrás de mim. Ai, ai, ai. Calma, calma, calma. Não era de uma vez assim. Espera aí. Nem me preparei. Ah, eu acho que essa arma aqui é melhor do que a pistola. Aqui. É isso aí. O exterminador de zumbis tá na área. Olha, o lobo. E aí, lobo? Vamos exterminar ela. Ai, é isso aí, cara. Olha a arma do lobo. Ele já tá sem morrer há um tempo, né? Ele tem armas boas. É isso aí, cara. A gente tá dominando essa área. Deixa eu ver se tem alguma aventura lá pra dentro. Porque aqui fora tá muito tranquilo. Olha ali, tem alguém precisando da minha ajuda. Pera aí, eu tô chegando. Eu vou te ajudar, Mutilo. Pera aí, calma. Eu acabei com ele. Tem um monte. Nossa, tem muitos. Eu ajudo, eu ajudo, eu ajudo. É isso aí, a gente acaba com eles. Pode vir. Olha a arma dele. É, ele não precisa da minha ajuda. Eu vou procurar outra pessoa pra ajudar. Opa! Cadê? Será que tem gigante por aqui? Ou o gigante sumiu? Ai, tem muitos aqui. Tem muitos, calma. É, eu acho que dessa vez não tem gigante por aqui. Ai, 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 ai. Tem zumbi vindo dos dois lados. Eu vou entrar. Ai, não dá pra entrar aqui. Aqui dá, aqui dá, aqui dá. E eles entraram também. Saia. Ai, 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 ai. Ai, sai, sai, sai. Ai, ai, sai. Sai, eu vou sair daqui, eu vou sair daqui. Não tá dando certo, ai, eu vou subir. Ai, eu vou subir, eu vou subir. Ai, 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 eu vou subir, eu vou subir. Nossa, tem muitos zumbis aqui, cara. Não dá pra pular uma janela? Eu tô perdido, ai, eu tô perdido. Eu vou entrar nessa sala. Ai, tem uma janela ali pra pular. Tem uma janela aqui que dá pra pular. Ai, agora, e agora? Não contavam com isso, né? Olha onde eu tô. Não conseguem subir aqui, não é mesmo? Não consegue, não é mesmo? Ai, ai, ele subiu. Ai, calma aí, cara, ai. Ah, a gente caiu, a gente caiu. Calma, calma. Você me fez cair, cara. Ai, eu não gosto de você. Olha ali, a gente sempre se encontra, lobo. Será que dá pra entrar aqui? Será que é outra escola? Não, não dá pra entrar ainda. É isso, nós somos os reis da escola. Até o momento, nenhum... Na verdade, não. Um zumbi foi capaz de me derrotar. E foi aquele gigante. Eu preciso encontrar aquele gigante e me vingar. Eu preciso reconquistar a minha honra. E eu vou achar aquele zumbi aqui dentro dessa escola. Eu vou atrás daquele zumbi. Eu vou atrás daquele zumbi gigante. Eu vou achá-lo. Ou eu não me chamo Doguinho Berg. Eu só tô vendo um monte de zumbi, mas nenhum gigante até agora. Porque tem um monte ali. Ah, tem alguém precisando da minha ajuda. Por que vocês não mexem com alguém que tá na mesma quantidade que vocês? Pera aí. Isso. Ah, agora a gente equilibrou as coisas. Nossa, tem muitos zumbis aqui, cara. Calma. Ainda bem que tem reforço. Ai, ai, ai. Tem muitos zumbis. Tem muitos deles. Ai, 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 ai. Eu acho que a gente não vai dar conta. Eu acho que a gente não vai dar conta. Tem muitos. Todos os zumbis da escola estão aqui. Ai, tá tudo atrás de mim agora.
tá tudo atrás de mim agora. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Será que a gente dá conta? Será que a gente dá conta? Eu acho que a gente não vai dar conta. Ai, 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 ai. Tem muitos. Ah, daqui de trás é melhor. Quando eles não estão atrás de mim, é muito mais fácil. Ai, ai, ai. Eu acho que esse cara não vai resistir por muito tempo. Ai, isso, desce. Ai, ai, ai. Nossa, eles se dividiram. Uma parte tá atrás de mim agora. Ai, eu vou acabar com ele sozinho. Eu vou acabar com ele sozinho. Com esse grupinho aqui, eu consigo. Eu consigo contra esse grupinho. Só faltam dois, só falta um, só falta um. Ai, ai, calma. Ai, calma. Ai, calma. Eu consegui, eu acabei. Ah, olha o tanto. E é o lobo, é o lobo. Eu vou te ajudar, lobo. Só um momento, eu vou... Calma, não, não, não sequem o meu lobo. Pera aí. Ai, lobo, eu vou te ajudar, eu vou te ajudar. Venham. Ai, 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 ai. Calma, calma, calma. Ai, nossa, tem muitos. Pera aí, agora se dividiram. Eu vou ajudar o lobo. Ai, só que quem precisa de ajuda, eu acho que é eu. Eu vou morrer. Ai, eu morri. Ai, eu morri. Eu não acredito. Eu morri, cara. Eu não acredito. Eu morri, cara. Eu morri pela terceira vez. E eu voltei pra arma ruim. Eu só vou acabar com esse dia. Eu vou ajudar o lobo. Cadê o lobo? Tinha muitos zumbis lá. Eu preciso acabar o que eu comecei. São esses? Eu não sei se são esses. Não, eu acho que é lá embaixo, eu vou descer. Cadê? Cadê o lobo? Cadê o lobo? Ai, tem muitos aqui. Tem muitos aqui. Ai, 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 ai. Ó o lobo ali! Ó o lobo lá! É ele mesmo. Eu tô no andar certo, só que eu preciso de ajuda. Será que foram esses zumbis aqui que me mataram? Então eu vou me vingar. Eu vou me vingar. Eu vou me vingar. Venham! Nossa, tem muitos deles, lobo. Eu acho que a gente não vai conseguir. Ai, eu acho que a gente não vai conseguir. Pera, eu tô com uma arma muito ruim. E o lobo também. Eu acho que o lobo morreu. Ai, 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 ai. Tem muitos deles. Nossa, agora eu acho que é a maior quantidade que eu já enfrentei. E o lobo vai morrer! Ai, o lobo vai morrer? Pera aí, lobo. Ai, lobo, ele tá com 2 de vida. Se alguém bater nele, já era. Pera aí, lobo, eu te ajudo. Ai, ai, não, não, não. Ai, lobo, lobo, vou morrer também. Ai, o lobo morreu. Ah, morremos, lobo. A gente não tem culpa. Você não tem culpa e eu também não. Fomos derrotados. Eu morri 3 vezes. Eu não mereço uma quarta chance. Eu não acredito nisso, cara. Olha o lobo, ele tá dando tchau. Será que ele assiste os vídeos? Ele deve assistir os vídeos. Eu perguntei pra ele se ele assiste os vídeos e ele disse que sim. Ele assiste os vídeos. Que legal, cara. Ele me ajudou no apocalipse zumbi. Apesar de ter morrido nós dois. É complicado, nem sempre dá pra vencer. Lembra de mim? Pera, eu acho que eu já vi ele em outro jogo. Deixa eu perguntar pra ele de qual vídeo. Parkour... Ah, o parkour de anjos versus malvados. Era ele. Era ele. Quais as chances, cara? Foi ele que me ajudou a passar do parkour de anjos versus malvados. Ele foi o meu anjo e agora no apocalipse zumbi, ele foi o meu anjo de novo. Eu te adoro, lobo. Você me ajudou. Eu te adoro. Se você tá assistindo esse vídeo, eu te adoro. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar o like aí embaixo e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Se tiver bastante like nesse vídeo, eu volto a jogar esse jogo porque eu realmente gostei muito. É apocalipse zumbi, cara. Isso é muito bom. Mas esse vídeo tem que ter bastante like, hein? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Clica nesse vídeo aqui que tá aparecendo aqui na tela pra você assistir o meu vídeo lá no canal CorreBerg com o Mano Berg jogando Minecraft. É sério, se você não viu ainda, clica aqui que esse vídeo tá muito bom. Então é isso, eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.